Ela que foi o teaser ali da Inside de Halloween, Jéssica. Eita. Faz a música. Regan McNeil. Essa eu sei que o Rodrigão é fã aí de Exorcista. E ela está na cama ali, amarrada. Ela tá com vômito. Essa cena é clássica. Não, ela não tá. Essa é a cena final do filme. Ela já tá ali, já limpou. Já tá ali. E é uma peça diferente, né? Tipo, diferente a de primeira cama que a gente faz. É a primeira vez que a gente faz. Os bambus, a primeira cama. Tipo... Exatamente. A primeira cama é o primeiro ser dominado pelo capeta. É, mas é bem diferente mesmo do que a gente tá acostumado a entregar. Bem legal essa peça. A cama, ela não é... Obviamente, ela não tá... Não tá numa escala do tamanho real, né? Porque senão a peça ia ficar muito grande. A gente fez ela... É, tipo, tentou fazer ela proporcional, assim, ficar bonito, né? Acho que ficou numa escala legal. A Lacta está irada também. Os olhinhos de pedra, bem legal. E o filme, Rodrigo? Olha, tanto esse como a versão, acho que estendida, eu acho que é um clássico do terror, né? Não gosto muito das sequências, mas acho que o primeiro filme... Eu acho que é o filme de terror mais importante aí da história do cinema. É um dos mais importantes. Até tanto pela história, não só o filme em si, mas pelas histórias de bastidores e tudo mais que aconteceu. Alguma coisa assim assustadora? Porque eu lembro que no Poltergeist... Deve ter morrido as pessoas. Não, acho que teve relato, né? De eventos sobrenaturais no... Não, e as pessoas participaram nas filmagens. Sempre tem alguma coisa. Sempre tem, né? Você fica mexendo. Mas assim, a gente... Eu sei que na hora... Olha a carinha de capeta, olha o capetinha. Na hora de pintar isso aí, a gente assistiu várias vezes. Porque as roupas mudam. Isso ninguém repara nos filmes, a gente só repara porque a gente fica pintando, o pessoal da pintura, né? A gente fica tirando print pra eles, assim, e a roupinha dela muda, a roupa de cama muda a cor. É, o jeito que amarra os balaústres, sei lá como chama o balaústre da cama. Então essa é a cena final do filme. Perguntaram se vem com o demônio. Olha. Ai, que horror, né? Que o demônio é só uma sombra, ele só parece um espelho ali, o pazuzo. Ele nunca fica só nela, né? Assim. Aí ele vai pro padre depois. Muito legal a nossa linha de terror aí, que já tem vários personagens. E agora trazendo um personagem, como a gente falou aqui, super clássica da história do cinema.